Priscila Alcântara. Somente isso nós temos, somente essa pessoa. Só quero te lembrar de quando a gente andava nas estrelas, nas horas lindas que nós fomos juntos. Que a gente só queria amar e amar, e hoje eu tenho certeza. Quando o tempo abrir, abre a janela, vem o sol, sol, vem o seu céu, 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 Eu acho sensacional uma pessoa conseguir cantar assim, né? Ela vai pensando e vai fazendo. Às vezes eu fico aqui pensando e não vou não. Eu falo e fico assim. Será que eu quiser? E aí, chupa. Chupa não, chupa, né? Melhor não chupar não, depois eu chupo. Te amo, Priscila Alcântara!